Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada do canal. E hoje, gurizada, pra mais um vídeo de Black Ops 2 aqui, galera. Dessa vez pra mais um episódio da nossa série Em Busca dos Dogs. Pra quem não conhece, essa é a série que eu tento pegar dogs, mas não é esse dogs, e sim o dogs na cesta básica, gurizada. E vamos botar nossos clássicos streaks aqui. Segundo vídeo de dia hoje, do dia hoje, né, então... vamos jogar de AN, né, cara? Vocês estão ligados que minha mira não tá tão boa, então nada melhor do que uma AN aqui pra, opa, fortalecer aqui. A AN a gente joga bem sempre, né? Então vamos aqui colocar o engenheiro também, né, pra gente poder mudar o streak do car package. Vou botar mais uma vez a camuflagem fibra de carbono. Galera, tem um vizinho xarope aqui no fundo da minha casa cortando grama. Então se estiver dando algum barulho estranho aí, você já sabe o que que é, beleza? Bom, vou dar um pequeno corte, vou procurar uma partida aqui. E quando eu achar, eu volto, beleza? Aguardem aí. Voltamos aqui, gurizada, depois de 20 partidas procurando sala aqui, cara. Tá tudo bugado, gurizada. Então, por favor, velho, esse vídeo aqui vale o seu like pelo esforço de eu estar tentando gravar aqui. Vamos ver o que a gente consegue arrumar. Aparentemente essa partida aqui não está bugada. Espero que não bugue. Ah, duas barras não, né, velho? Aí é sacanagem. Vamos lá ver o que a gente consegue arrumar aqui num Free Foration. Os caras falaram que era só mata-mata, mas não é, cara. Todos os modos estão bugados. Por quê? Porque eu procurei outros Free Foral antes e também não achei. Até que, filha da mãe, até que eu achei esse daqui, cara, que tá aparentemente bom. Cadê aquele camper? Olha lá o camper lá, ó. É esse o camper. Vamos lá tentar pegar o car package aqui, né, velho? Já matei ele, o Mirão Lucas, que é escrito, que me deu o join aí. Filha da mãe. Mais uns pontinhos pra ajudar. Vamos dar uma camperadinha aqui, de boa. O cara lá, a mira tá horrível. Vai vir um cara subindo aqui, não veio. Olha o cara aqui, o Ray Wilson. Vamos com calma. Tem um cara aqui. Mata não, só falta tu, cara. Não, desgraça, só faltava tu, véi. A mira não tá nada boa. Vai nascer aqui? Vai. Eu manjo do respawn, meu garoto. Vamos lá, cara. Ele vai nascer aqui de novo, tá de ghost. Miron, Lucas, tu tá de ghost. Ghost não, velho. Faltou um kill de novo, vamos com calma. Boa, pegamos o primeiro aqui. Ele já vai nascer aqui. Já morreu. Vamos com calma. Soltar aqui o vant de resposta pra eles não verem onde é que eu tô tocando meu bagulho. Vamos tocar aqui. Espero que não caia ele em cima, velho. Eu vou ficar puto se eu perder esse car package. Galera, como eu falei, cara, tá difícil de gravar, velho. Por favor, deixa o like aí, cara. O segundo vídeo do dia. Boa, deu pra pegar. AGR, tá bom. Já começamos bem aqui, velho. Estamos ganhando também. Olha o cara aqui. É o Miron Lucas, matei ele. Vamos com calma. Tem ninguém aqui. Opa, tem um cara aqui em cima. Já foi pro saco. Tem um cara aqui em cima também, vem. Vem que falta pouco pro outro. Não vai vir, então vaza daqui. Opa. Tem um cara aqui, velho. Caralho. Ai, não. Miron Lucas tirou meu streak, velho. Salve pra ele aí, mas tu não pode me matar, cara. Aí tu fode minha gameplay, velho. Mas vamos lá, velho. A gente tá ganhando. Já pegamos o AGR. Filha da mãe, roubou minha kill. Já pegamos o AGR. Matei mais um, boa. Tá dando uns barulhos de fundo aí. Espero que não esteja atrapalhando o vídeo. Vamos lá, velho. Vamos lá. O cara aqui, matei. Esses vizinhos são foda, velho. Falta 2 kills, cara. Vamos com calma. Não tem ninguém aqui. Só pra mim. Opa. Caralho, matou de novo, velho. Ele me viu que eu tava ali. Eu vou matar ele aqui, ó. Ó, o meu AGR matou ele. Ó, eu vi um cara lá. Ele vai subir aqui. Ele vai subir correndo aqui. Cadê? Não veio. Vamos dar a volta. Opa. Eita porra. Tem cara aqui. Os caras, velho. Matei. Ó o cara aqui, matei mais um. Com calma. Falta 3 kills. Matei o sniper de novo. Nasce rápido que tu vai morrer de novo aqui, ó.
Não nasceu, desgraçado. O pior problema de tu jogar Free For All é tu ser apressado e apertar X. Caralho. Logo que tu morre, cara. Porque daí, quem sabe o respawn fica fácil. Caralho, mano. Eu só consegui pegar um car packed, velho. Hoje aqui tá difícil. Free For All é mais difícil de pegar car packed. Tem muito cara. Pouquinho pro outro. Vamos tentar pegar mais um, pelo menos, velho. Só mais um. Vamos ficar nessa área. Ó, o cara pegou uma sentinela. Botou ela lá. Tranquilo. Mata não. Mata não. Ele tá aqui em cima. O cara aqui morreu. Esse Rian é muito camper, velho. Olha. Caralho, de novo, velho. Pô, esse negócio nem era meu, senão se eu não tivesse estourado ali, ele teria morrido. Ele se abaixou e ficou mirando em mim. O cara aqui. Ah, não. De novo não, velho. Pô, de novo não. Já matou várias vezes, agora deixa eu pegar meu car package. Vamos lá. Não tem ninguém aqui. Vai um só, velho. Mais um, cara. Pelo amor de Deus. Deus, cara, a gente tá ganhando com folga aqui, mas a gente tá morrendo bastante. Vamos ficar naquela nossa área ali que... Ficar aqui é sabedoria, velho. Tem ninguém aqui, vamos subir aqui pra esse lado. Tem ninguém aqui. Ó, o cara botou um pó de choque ali, ó. Mais alguém aqui, velho. Vira pra trás. Não tem ninguém. Vai faltar 2 kills, cara. Cadê os caras, mano? Agora os caras não aparecem. Cadê, velho? O cara aqui. Boa, matei. Ele não matou nosso amigo lá, então vamos vir pra cá, ó. Ele vai vir correndo aqui, ó, certeza. Opa. Matei. Virou o Lucas Moscou agora, hein. Vai. Ai, caralho, não matei. Meu Deus. Corre daqui, velho. Ah, não. Não, sniper. Ah, velho, eu já tava atrás. Olha, o tiro do cara nem pegou em mim, cara. Bom, galera, a gameplay já tá chegando no final. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe. Deixa aquele like, favorito para ajudar a divulgação do vídeo do canal. E deixa um comentário deixando desse episódio, que eu peguei só um, velho. Só um car package. Mas foi o que deu pra fazer, né, velho. Free For All aqui é mais difícil, galera. Vale o seu like, cara. Na moral, cara. É sério, no mínimo umas 15 partidas eu entrei pra tentar gravar esse episódio. Vai, Final Kill é trick shot. Cadê? Tem ninguém aqui. Final Kill é trick shot, velho. Aqui, o cara aqui. Ah, trick shot, moleque. Meu Deus, velho. Não acredito, velho. Não acredito, cara. Não foi bem um trick shot, mas olha, velho. Dei 360, velho. Não. Olha. Ah, foi bem um internal, mas beleza. Caralho, maluco. Agora sim vai dar o seu like, velho. Na moral, cara. Na moral. Se você não deixou o like ainda, dá o like aí, cara. Então era isso, galera. Vou me despedindo por aqui. Falou. Até mais. E...